deixa eu orar forte para você. Abra as mãos. Pai, esses sonhos perturbador, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Vem para fora, capeta. Em nome de Jesus. Esses sonhos perturbador que ela está tendo com esses demônios. Diz ela que está sonhando com os orixá. Ela chama de orixá os demônios, é capeta. Glória a Deus. Larga ela. Sai da mente dela. Sai do subconsciente dela. Vocês estão no subconsciente e aparecendo para ela nos sonhos. Em nome de Jesus. Vai embora. Vai embora. De fininho, um por um. Um por um. Vai, ajunta todos. Cadê o chefe? Vem o chefe. Eu quero o chefe. Ajunta tudo. Ajunta tudo. Em nome de Jesus. Vem o chefe para fora. Vem. Em nome de Jesus. Tem. Em nome de Jesus, vem para fora, vem para fora. É você que está aparecendo para ela em sonho, está aparecendo para ela em visão, está perturbando ela nos sonhos. É você, capeta. Diga queima. Olha aí, ó. Zera que está tendo muito sonho com demônio. Tá é da sua família, não, né? É cunhada. O diabo está perseguindo essa família, hein? Está sonhando com os orixá. Você está aparecendo no sonho dela? É você, diabo! Olha aí, diga queima, igreja. Mas vocês vão embora hoje. Chega, viu? Não. Chega, acabou. Tá vendo como é que os demônios é debochado, igreja? Ah, os demônios estão colocando dúvida na cabeça dela, né? Aí ela fica em dúvida se ela serve a Deus ou se ela serve os orixás, os demônios. Vocês estão querendo a alma dela, demônio? Já tenho. Já tenho, olha aí. Lembra que eu falei que ele se sente dono? Mas isso aqui é um derrotado, mentiroso. Mentiroso, derrotado. Diz que já tem a alma dela. Mas Jesus vai resgatar a alma dela. Jesus vai resgatar uma dela. Tá queimado, capeta. Qual o seu nome, hein? A pombagira que tá aí? Hein? Qual o seu nome? Maria Padilha. Maria Padilha. É debochada. Maria Padilha. Demônio debochado. É Maria Padilha? É. Tá queimado, Satanás. Diga queima, igreja. Diga queima. Diga queima. Ó como é que a Maria Padilha incorpora. Dando gargalhada. Rindo, zombando da situação que ela está vivendo. Ela diz que esses demônios estão aparecendo para ela em sonho. É vocês que estão aparecendo no sonho dela? Olha aí, diga queima ele, igreja. Põe de pé em nome de Jesus. Vocês vão voltar para o inferno agora. Nome de Jesus, tem. Põe de pé. Vai, anjo de Deus, coloca de pé. Põe de pé. Põe. Pandagachai. Pegai. Põe de pé, em nome de Jesus. Vai voltar para o inferno, capeta. Mão para trás, Maria Padilha. Em nome de Jesus. Olha aí, diga queima, igreja. Diga queima. Diga queima. Vai voltar para o inferno, capeta. Vai voltar para o inferno. Em nome de Jesus Cristo agora. Vocês gostam de cair no corpo dela? É? Ela está dando brecha para vocês? Muito. Ela está dando brecha? Não é ela. Olha, quem está dando brecha? A família dela. A família dela. Aí, tá vendo? Através da família, tá afligindo a moça. A família tá tendo contato? É isso? Como que é? É bem pesada. Você tem contato com os demônios? Tem contato, eles gostam da bruxaria. São fracos, não. O negócio deles é bruxaria? Vai levar ela? A família dela tá toda amarrada com vocês. A irmã dela vai ser a primeira. Olha aí, tá vendo? Aí, tem que ver isso daqui, ó. É, a família... desde lá atrás. A família dela tem que ver isso daqui, ó. De hoje. A família... Olha como é que os demônios estão nervosos com a família dela. Se não sair do lote hoje, eu levo. Aí vai lá, serve os demônios, chega lá, dança, faz isso, faz aquilo. Mas quando chega na igreja, olha aí o que que acontece. São derrotados pelo sangue de Jesus. É. Lá no terreiro, lá vocês dançam, pulam, não é ou não é? É? Dança. Lá vocês dançam e pulam.
É ou não é, Maria Padilha? Lógico. Dança. Aí, não é mentira do pastor. Tá vendo? Tem gente que pensa que o pastor fica brincando quando acontecem essas coisas. Aqui é uma prova. A família serve os demônios. A família dela. Falando pra ela o tempo todo na cabeça dela. Você tá tentando ganhar ela pra Jesus? Oh, tem muito tempo. Que eu vou levar o filho dela hoje. Coitado, você é fraco. Meu filho não fica dentro da igreja, meu filho tá lá fora. Filho dela não fica dentro da igreja. Você tá perturbando o filho dela? Eu não. Quem tá perturbando o filho dela? Caveira tá perturbando. Caveira, show caveira. Diga, esse demônio aqui é inteligente, hein? Esse demônio. É? Aqui dentro ele não fica. O caveira não deixa ficar aqui dentro da igreja? Não. Tá vendo as crianças, ó? Que fica lá fora e chucaveiro não deixa as crianças ficar dentro da igreja. Tá vendo aí, mamães? Vamos vigiar, pôr as crianças dentro da igreja. Aqui é uma prova, irmãos, que a família dessa moça serve os demônios. Aí lá no terreiro eles pulam, eles fazem isso, fazem aquilo, eles cultuam os demônios no terreiro. Olha aqui como é que é derrotado na igreja. Olha aí, irmão Ander. Ah? Olha como é que é derrotado na igreja. Vocês estão sendo enganados. Baile funk chegou 6 horas da manhã. Tá uma situação. Você tava lá no baile funk? Tava. Olha lá, ela falou do baile funk, já falou, tava lá. Então você está nos baile funk. Diga queima, igreja. A vida do meu filho, porque eu sei que o diabo tá tentando matar ele. Tá vendo? Tá derrotado, capeta. Você tá derrotado, capeta. Abre os olhos dela, olha pra mim. Volta pro inferno. Volta para o inferno, em nome de Jesus. Volta para o inferno, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Maria Padilha do inferno, Zé Pilintra. Zé Pilintra. Zé Pilintra. Diabo, o diabo quer um bode para amarrar a vida dessa menina aqui, ó. Não demora muito, eles vão pedir um bode para a família dela. Peca macheia, por causa da vida dessa menina. Em nome de Jesus, todo mal. Em nome de Jesus, vem pra fora. Zé Pilintra, capeta. Zé Pilintra, capeta. Vem pra fora, maldito. Maldito. Olha, esse é diferente. É. Olha isso. Quer um bode, né? Quer um bode, capeta. Tá derrotado. Isso aqui é outro. Chegou outro aí. É outro. Tá amarrado. Tá amarrado. Em nome. Tá vendo aí? Tá vendo? A família dela está sendo enganada pelos demônios. Olha como ela está sofrendo aqui, ó. Olha como ela está sofrendo aqui. Está sofrendo. Tem um demônio vindo na direção dela e falando com ela assim, ó. Eu vou levar sua alma para o inferno. Eu estou vendo. Estou todo arrupiado. Tem um demônio vindo na direção dela e falando com ela assim, ó. Eu vou levar sua alma para o inferno, custe o que custar. Por isso que ela está gritando, estou toda arrupiada. Olha o desespero dela. O mundo espiritual é muito sério, irmão. O mundo espiritual é muito sério. Olha lá, diz que vai levar uma dela para o inferno. Mas o anjo vai descer, vai passar a espada nesse demônio. Anjo de Deus, meta a espada. Em nome de Jesus. Ela estava num ambiente escuro, ela não está a ver nós aqui, ela estava num ambiente escuro e esse demônio estava aqui, ó, a dizer para ela, vim levar a sua alma para o inferno, custe o que custar. O anjo desceu, meteu nele a espada e levou fogo. Diga glória a Deus. Jesus liberta ela. Os brincos e macumbado que ela ganhou. Teca macheia. Amarra tudo e joga por terra, Pai. Todos os demônios em nome de Jesus. Su, nome de Jesus. Su, nome de Jesus. Levanta ela. Levanta. Diga a glória a Deus. Amém, filhinha? Tem que firmar com Jesus, tá? O negócio é Jesus. O resto é esses orixá aí, ó. Tudo enganação. Psh. Pensa comigo. O pastor tá com Jesus, tá ou não tá? Você diz que está a ver esses orixá. Põe a mão na minha cabeça. Pastor não cai. Você diz que está a ver os orixá. Ela diz que você está em dúvida se serve a Jesus, se serve os orixá, sim ou não. Olha o poder de quem serve a Jesus. Em nome de Jesus. Ó, ó.
É melhor servir Jesus, sim ou não, igreja? É melhor servir Jesus, sim ou não, igreja? Ela pôs a mão em mim. Ela está com os orixá. Eu estou com Jesus. É melhor ficar com Jesus, sim ou não, meus irmãos? Diga, eu escolho Jesus. Diga, eu escolho Jesus. Acabou, o resto é conversa. Em nome de Jesus, todos os demônios. Em nome de Jesus. Vem, levanta, filha. Levanta ela. Vai pra cá. Você pôs a mão em mim, eu não caí. Eu pus a mão em você, você caiu. É melhor estar com Jesus. Levanta a mão pro céu. Diga, Jesus. Muda minha vida, muda a minha história, entra no meu ser, Jesus, me liberta, eu quebro agora toda aliança, todo pacto, com os Exu, com os orixá, em nome de Jesus. Dá cá um abraço, fica firme, tá? Deus abençoe, traz ela mais vezes, que ela precisa ser acompanhamento, ela precisa vir para a igreja. Você é irmão.